Grande do Sul, estado anfitrião. Bem-vindos a Gramado, cidade anfitriã. Bem-vindos à 30ª edição do Festures, Feira Internacional de Turismo de Gramado. Mostremos valor, constância, nesta ínfima injusta guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda terra, de modelo a toda terra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda terra. Somos comprometidos com o que fazemos. Garantimos resultados aos nossos investidores, mas também semeamos bem querer, porque à frente dos números e das máquinas estão as pessoas. Aproveitamos o momento para saudar e agradecer a todos os nossos amigos da imprensa. A oportunidade que foi dada ao turismo será retornada, porque não pergunte o que o país possa ou pode fazer pelo turismo, mas se você perguntar o que o turismo pode fazer pelo Brasil, nós temos muitas respostas, e o Festures, em 30 anos, é símbolo desse esforço, símbolo dessa projeção, a qual eu agradeço em nome de todos os presentes, a família Rossi Zozanello. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. En el valle, en la montaña, en la pampa y en el mar. Cada cual con sus trabajos, con sus sueños, cada cual con la esperanza delante, con los recuerdos detrás. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. Gente de mano caliente, por eso de la amistad. Festures 30 anos. Estou aqui com a rainha dessa grande festa. Uma grande história que se iniciou, chegou aos 30 anos. Sucesso, muito trabalho e dedicação, Marta. Obrigada pelo título. Agora eu vou precisar da coroa e da faixa. Tem que resolver isso. Olha, realmente para alcançar a 30ª edição, são passos muito determinados que a gente teve que dar ao longo da vida. São escolhas e são momentos de muita alegria, mas também momentos muito duros, né? Porque sempre que se escolhe um caminho, ele tem, como todas as profissões, altos e baixos. Nós tivemos a sorte de conseguir, mesmo nos momentos difíceis, imprimir vontade de crescimento e nunca desistir do nosso sonho e nunca desistir do nosso objeto principal, que era trabalhar para a atividade turística. Nós, mesmo em situações mais delicadas, que surgiram outras escolhas, nós continuamos pensando que o turismo é o nosso dever, é o nosso prazer. E nós fizemos isso ao longo dos 30 anos e hoje a gente sai se sentindo coroada, já que tu me chamaste de rainha, porque a gente sabe o legado que a gente deixou aqui para Gramado, para a Serra Gaúcha, para o nosso estado e para a indústria turística brasileira. O Festures, desde a primeira edição, foi uma grande festa, como na primeira, na segunda, a festa dos 25 anos. E nesses 30, o que mais te surpreendeu? Tu sabe que uma das coisas que me surpreende a cada edição, porque sempre vem um número de pessoas maiores para cá, sempre vem novos convidados, sempre, enfim.
Mas todos eles que vêm para cá já vêm com um conhecimento a respeito do evento e com uma postura diferente em relação ao evento, uma postura de carinho com o evento, porque ouviu falar do evento com carinho. Então, o que me surpreende é que mesmo as pessoas que estão chegando pela primeira vez, como foi nessa edição, e foram muitos, porque nós tivemos um crescimento de 10%, nós tivemos o abraço nos corredores dessas pessoas que estavam chegando e queriam fazer uma foto com a gente, queriam nos abraçar, queriam nos cumprimentar. Então, o que me surpreendeu é justamente isso, o conhecimento que as pessoas têm do evento hoje de uma forma diferenciada em relação aos outros eventos da área. Vamos deixar o convite para os 31 anos em 2019? Em 2019, nós estamos aí com o evento sendo realizado de 7 a 10 de novembro, com uma novidade lançada no dia de ontem, que é o Espaço Wedding, a primeira novidade, mas nós sempre, durante o ano, lançamos novidades quase que mensalmente. Então, o meu convite é que todos os empresários, todos os segmentos da indústria turística e que estão direta e indiretamente envolvidos com a indústria turística, venham conhecer este evento que é uma ponte para os negócios do setor. Festuras, sempre se inovando e renovando, Marcos. É verdade, o Festuras é uma grande escola, né? Hoje a gente tem ele como o maior evento, talvez, da América Latina de turismo. E uma das coisas que eu tenho a oportunidade de estar à frente é justamente pensar um pouco mais de como o turismo pode se reinventar através da tecnologia. Então, dentro da família Rossi Zorzanello, que é a dona do Festuras, a gente criou uma nova empresa há 2 anos e hoje a gente também realiza talvez o maior evento de startups e inovação do Brasil, chamado Gramado Summit. E a gente se coloca sempre à disposição nesse laboratório de criações para entender como que a indústria turística pode, através do Festuras, entender como continuar inovando aí nos próximos anos. Vamos aproveitar, vamos deixar o convite para esse grande evento. Então, a Gramado Summit vai ocorrer de 31 de julho a 2 de agosto de 2019, aqui em Gramado. E, pô, todo mundo convidado, acessem o nosso site, a gente traz mais de 60 palestrantes, 130 startups. Essa galera que está revolucionando o mercado e quebrando todos os paradigmas possíveis, estão aqui numa grande feira. Sendo a gente está confirmando aí Serginho Groisman, nosso principal palestrante, junto com outros 60 cases de sucesso, então fica aí meu convite. Seguimos andando, curtidos de soledad. Nos perdemos por el mundo, nos volvemos a encontrar. O destino fez que você estivesse aqui hoje como diretor, quando o Festuras completa 30 anos. Especial bom dia Santa Catarina, aos amigos que estão nos assistindo nesse momento, a ti em especial Evandro. É um orgulho poder continuar e trilhar o caminho da minha mãe. Eu acho que ela deixou um legado muito bacana, não apenas para mim, mas principalmente para toda a comunidade, para toda a Serra Gaúcha, para o Rio Grande do Sul, para o turismo, para a cultura, para o social. Um trabalho extremamente relevante que nos faz e nos enche de motivação, ao lado da nossa sócia Marta Rossi, de poder startar com ela uma nova caminhada, após passarmos por um momento difícil, que foi a perda da minha mãe, e hoje chegarmos na 30ª edição do evento, radiantes, energizados, felizes com os resultados do evento. Por quê? Porque escutávamos pelos corredores. Essa foi a melhor das edições. O Festuras, ele mudou por completo, mas ele melhorou. Ele impactou positivamente no seu layout, em toda a sua configuração de logotipia, no seu atendimento, no número de visitantes, no número de expositores. Isso para nós é reflexo de que todo o planejamento e todo o trabalho realizado deu certo e uma grande expectativa para 2019. E uma hermana muito hermosa que se chama Libertad. Você é nosso convidado para habitar esse planeta.
Machadinho Termas Resort Spa. Feliz é quem vem.